Agora a canção é dedicada especialmente para os namorados. Há aqui muitos namorados hoje. Eu. Namorados! Eu. Onde ela está? Ah. Onde ela está? Está-me com a tua. Oh, está a namorada. Os namorados! Ah, se calhar hoje já fizeram um namorito. Os namorados. Oh, estás-me a olhar para mim também, tu? Não tens namorados? Eu posso ser o teu namorado também, ok? Mas ao fim do espetáculo, está bem? Porque agora não posso. Deixa-me trabalhar um pouco, ok? Esta canção é dedicada especialmente para todos os namorados que se encontram aqui hoje em Versailles. Muito obrigado. Esta canção foi cantada na RTP Internacional, no Portugal no Coração, onde estive com o João Baião, onde está a fazer um grande sucesso também nas rádios em Portugal. E quero ver as mãozinhas, porque não posso ver os queiros faz agora de dia. As mãozinhas. E vou fazer assim, quando vai começar o tom da bateria. Ok? Tá bom? As mãozinhas, quero ver! Senão não canto e eles não joguem. As mãozinhas, força! As duas! E agora vou fazer assim como eu. Isto é devagar, pá! Força! Música! Não quero mais te ver! Eu sei o que
viver assim.